Vai tirar do mapa agora. Você tá de brincadeira, mano. Você tá de brincadeira que o cara... Não, o sniper não tem visão de dentro da casa. Eu sinto que a gente tá dando uma melhorada. Me acho. Mas ainda acontecem as... Ai, caralho! É Veterli. Você vai morrer, Sabrão. Deixa eu ver, velho. Os caras vêm em cima de mim. Tô vendo todo mundo aqui. O cara pela tua esquerda, Mustafa. Matei um. Ai, morri. Mas matei um. Tem um morto. Desce pra mim, sabe? Calma que ele vai lá matar. Ele vai lá. Ele foi no elevador, tá arremessando o cara no elevador. Filho da puta. C5 de ouro, eu vou matando rapidinho ele e recuperar a barra de vida. Perdi uma grande.